pessoal, vim aqui para falar com vocês que são os últimos dias para você se matricular na 12ª turma do curso Umbanda e Boa de Teologia. Olha, pessoal, é um curso maravilhoso, são quase 200 tópicos de Umbanda. E o melhor, você paga por boleto bancário sem ter que consumir com o limite do seu cartão de crédito. Isso ainda com todo o apoio técnico do Sombra, do Newton Sombra, e a parte de conteúdo, o Pai Márcio Caente responde tanto pela plataforma quanto pelo WhatsApp. Não dá mais para perder tempo. Eu aguardo o seu contato, aliás, o Sombra aguarda seu contato, ele está pronto para te atender e prestar todos os esclarecimentos que você deseja. Então, eu aguardo você na primeira aula, agora no dia 11. Até lá!